É, pessoal, o Natal chegou e chegou com um presentão para a torcida do Grêmio. Isso porque o Luis Suárez aceitou a proposta e vai jogar no Tricolor em 2023. Segundo informações, restam apenas finalizar os detalhes, fazer os exames e assinar os contratos. O uruguaio deve receber algo em torno de 1,5 milhão de reais mensais e com um contrato válido por 2 anos. E aí, o que acharam dessa contratação do Grêmio?